Muito boa noite, minhas amigas e meus amigos, minhas seguidoras e meus seguidores aqui do Instagram. Sejam muito bem-vindas a mais uma live semanal. É com muito orgulho e com muita honra e muitas saudades que eu estou aqui novamente para falar com vocês um pouquinho mais sobre qualquer tema de cirurgia plástica. Não estranhe, porque estou um pouquinho rouco, pelo que vocês viram nos stories aí que eu postei essa semana. Nós fizemos uma festa do aniversário da Julinha, da minha filha, sábado, e de tanto que a gente cantou e brincou, então um pouquinho sem voz. Então não estranhe, um pouquinho a rouquidão. Vou esperar todo mundo que está entrando aqui, vou acenar para todo mundo. Tem muitos seguidores e seguidoras novas aqui, então aqueles recadinhos que eu sempre falo no começo das minhas lives, eu vou repetir novamente para vocês aqui. As que já me seguem há um tempo, não fiquem tristes, falam, ah, de novo, porque tem muita gente que entra e sai aqui, e sejam tudo muito bem-vindos a essa live, tá? Tô vendo algumas carinhas novas já aqui, e outras carinhas que já costumam entrar aqui, que tem cadeira VIP já nas minhas lives, que estão desde que eu comecei a fazer as lives. No início, as minhas lives eram de temas específicos, há não muito tempo atrás, tudo falando desse ano. Não falando sobre, então, algum tema específico, nós falávamos. Só que eu percebi que as lives, quando a gente fala de algum tema específico, fica muito maçante, chega um momento que trava um pouco, porque eu não respondi outras perguntas. E eu acabei percebendo que as lives têm mais interação quando são de temas livres, quando perguntas surgem aleatoriamente, até sem ser de cirurgia plástica mesmo. São as lives que a gente vai respondendo conforme vai entrando as perguntas aqui. Então eu estou dando um tempo para vocês entrarem, é bem no comecinho. Normalmente eu começo mesmo às 19 horas, eu começo exatamente no horário que eu falo para vocês. Eu costumo ter uma pontualidade britânica aqui, porque as que já estão aqui não já se desdobraram para entrar nesse horário. Então eu não gosto de atrasar para essas que estão aqui às 19 horas. Um aceno para todo mundo que está entrando, sejam muito bem-vindas e bem-vindos à live, às seguidoras novas, seguidores novos que estão aqui. Eu vou dar algumas orientações para vocês que estão começando agora, que talvez seja até a primeira live. Chegou, Lari, estou vendo algumas já aqui dispostas, um coraçãozinho para todas vocês que já estão mandando para mim, muito obrigado. Eu sei que acidentalmente acaba clicando aqui para participar da live, mas eu, normalmente eu não aceito a participar da live comigo, essa aqui de segunda-feira, que é um tema livre, porque senão fica uma live muito personalizada e eu gosto de conversar com todas vocês. O que tem acontecido nas últimas lives, que eu tenho gostado muito e tenho ficado bastante emocionado até, que nós estamos conseguindo juntar pacientes e futuras pacientes e pacientes homens e mulheres de todas as regiões do Brasil, e tem pacientes, futuras pacientes, que entram de fora do país. Tem gente que entra da Espanha, de Portugal, dos Estados Unidos, da Inglaterra, até da Austrália tem entrado aqui com a gente. Isso me deixa muito orgulhoso e sensibilizado com essa repercussão toda que vocês dão, esse ibope estão dando para mim. Vou explicar algumas coisinhas do início que eu começo a falar das lives. Então, principalmente, duas coisas eu falo para vocês aqui. Como uma live de cirurgia plástica, de tema livre de cirurgia plástica, tem muita gente que gostaria de participar de uma live dessa, ou tem uma curiosidade, de repente, eu tenho uma pergunta, ou alguém que já fez cirurgia plástica e gostaria de participar. Então, pegue essa setinha, esse aviãozinho que tem no Instagram de vocês, e mandem para suas amigas, para seus amigos, para suas seguidoras e seguidores. Para quem não me conhece, eu estou entrando agora, o Caio de Gaiato, eu sou o Dr. Marcos Bercial, aqui no Instagram, Bercial Cirurgia Plástica. Voltando a falar, para vocês, então, pega o aviãozinho e manda para o máximo de pessoas que vocês quiserem, ou que acham que não tem interesse em entrar numa live de cirurgia plástica. E outra coisa, não deixem de fazer as perguntas de vocês. Às vezes, para quem já fez live, o cursor fica subindo com as perguntas aqui para mim, e enquanto eu estou respondendo uma, a outra pergunta sai da minha tela, de repente. E eu não consigo voltar para, de repente, não consigo voltar para ler as perguntas. Então, insistam nas perguntas, repitam elas, que normalmente eu acabo vendo todas e vou respondendo. Mas se eu não conseguir responder, depois desse vídeo fica gravado no meu feed, você pode fazer perguntas que você quiser lá para mim, tá bom?
Vou começar então a fazer as perguntas, respondendo as dúvidas. Vocês podem perguntar o que vocês quiserem, todas as perguntas ou todas as dúvidas são importantes, porque a sua dúvida pode ser de uma outra paciente ou de uma outra pessoa que tem vontade de saber exatamente a mesma coisa. Vocês vão ver que as perguntas, muitas delas, acabam se repetindo até. Então vamos à primeira pergunta aqui, ó. Pergunta ou primeira dizer aqui, ó. Regiane, em breve você vai ter uma paciente de Manaus, Amazonas, aí com você. Olha só, gente, ó. Começamos já unir o Brasil. Já estamos lá com a zona, a região norte do país. Muito obrigado pela audiência aqui, Regiane. Vai ser um prazer e uma honra realmente você me escolher para realizar o seu desejo. Coraçãozinho a todas vocês que estão mandando um aceno. E um aceno para todas vocês, que a Tita entrou agora, né? Boa noite. Que a Tita faz parte da nossa equipe. Se não entrar, eu não pago o auxílio, então elas são obrigadas a entrar. Tô brincando, gente. Vocês vão ver também que tem muitas pacientes que vão entrar aqui que já operaram e são voluntárias. Eu não peço, não exijo ninguém para entrar. Elas carinhosamente entram e às vezes até falam sobre as cirurgias delas. Se vocês quiserem alguma informação, elas podem te mandar o contato delas aqui mesmo, inbox, e vocês acabam conversando. Tem muitos até que mostram os resultados. Eu não posso mostrar resultado antes e depois, tá, gente? Não mostro foto nenhuma e nem falo sobre valores aqui, tá bom? Então, não adianta insistir. Se isso for uma dúvida, eu não respondo valores aqui, tá? Priscila Ornella, doutor, boa noite. Fale um pouco sobre mastopexia e prótese silicone. Qual a probabilidade de ter rejeição? Qual a melhor prótese? Priscila, excelente pergunta. Hoje, uma das cirurgias mais difíceis da cirurgia plástica é mastopexia com prótese de mama. Por quê? Quando você não tem a prótese, o peito está um pouquinho caído, para quem já aumentou, para quem já emagreceu muito, ou para quem emagreceu, né? Tanto com cirurgia bariátrica. As mamas cedem e você tem que reposicionar no lugar. E às vezes perde um pouco do conteúdo a ponto de você querer colocar uma prótese para devolver. Então, prótese de mama, qualquer tipo de prótese, na verdade, amigas, é aquela que substitui um tecido que não tem. Então, prótese de quadril, prótese de olho, prótese de dente, qualquer tipo de prótese é para devolver aquilo que não tem. Se você já tem um peito grande, quer diminuir para colocar prótese, são coisas antagônicas. Você vai diminuir o tamanho da mama por causa do peso e depois você coloca uma prótese de mama e aumenta o peso de novo. Então, são coisas que não se conversam assim. Prótese de mama é para paciente que tem pouco peito, tá? Então, as pacientes que colocam a prótese de mama e vai montar o peito, essa mastopexia, a montagem das mamas, quando você coloca a prótese, ela estica uma quantidade de pele que está lá. Então, a gente consegue tirar muito menos pele quando você coloca a prótese de mama. E não é porque nós queremos, é porque não sai mesmo. Porque fica esticada aquela prótese e aquela mama com a prótese. E aí você consegue tirar. Depois de um tempo, ela cede mesmo por causa do peso da prótese. Então, é um dos maiores desafios da cirurgia plástica, é a montagem de mama com quando tem prótese. É um dos maiores desafios. A probabilidade de rejeição, Priscila, depende muito de paciente para paciente. Mas hoje em dia, as próteses de silicone evoluíram muito e elas estão praticamente menos de 2% da porcentagem de rejeição. Então você tem 98% de chance da prótese ficar bonitinha lá. Ah, mas esses 2%, em quem acontece? Não dá para saber antes de colocar. Essa literalmente vai ter que pagar para ver. A melhor prótese no mercado era da Johnson. A Johnson teve um probleminha com um dos testes aqui da Anvisa, mas eu acredito muito na Johnson & Johnson, coloco bastante prótese da Mentor, e na ausência da prótese da Mentor, da Johnson & Johnson, eu gosto muito da prótese CRM, uma prótese nacional, que é muito parecida com a Johnson & Johnson. Então, são as duas marcas que eu gosto de colocar nas minhas pacientes. Ou é da Johnson, chamada Mentor, ou é CRM, uma nacional. Tá bom? Espero que eu tenha explicado para você. Bruno Cardoso, ansioso para a consulta do dia 23 de setembro. Você sabe, vou contar um segredo para você, Bruno. Eu também fico ansioso em conhecê-las aqui, principalmente depois que a gente começa a conversar e pega uma certa intimidade. Parece que quando vocês passam comigo em consulta e vão tirar suas dúvidas, parece que a gente conhece há muito tempo, e na verdade é por causa disso aqui. Fica, já chega meio quebro aquele gelo, aquele negócio de primeira vez. É bem gostoso mesmo quando vocês falam aqui para mim que vão passar em consulta, que já tem agendado. Tanto você quanto eu ficamos ansiosos, tá, Bruna? Leidinha, Catita,
Mariquinha, Maria Martins Bercial, minha mãe, entrou aqui na live. É você mesmo, mãe? Eu, Eli. Tá tudo bem? Tô dando um oi para todo mundo aqui que tô conseguindo ler, porque o cursor vai subindo rapidinho, né? Helene Gurgel tá em todas também. Cadê as dúvidas de vocês, gente? Lucas Alencar. Correção de desvio de septo junto com a rinoplastia, vale a pena fazer os dois juntos? Sim, Lucas. Ótima pergunta e todo mundo, normalmente a gente faz junto. Tem colegas cirurgiões plásticos que gostam de entrar junto com o otorrino, se for um desvio de septo que ele não saiba fazer. Eu, particularmente, eu gosto de corrigir os desvios de septo das minhas pacientes, do septo anterior, o septo da frente, o septo que é cartilaginoso, o septo que é molinho assim. Eu gosto de fazer por quê? Porque eu aproveito muitos desvios de septo para fazer alguns enxertos dentro do nariz que o paciente ou a paciente está precisando. Então, eu particularmente faço as correções de desvio de septo no próprio procedimento da rinoplastia. Você entendeu? Então, para mim é meio que... Deixa eu dar um outro exemplo aqui para ver se você consegue entender. Paciente que vai fazer cirurgia de abdômen, tem uma hérnia no umbigo. Faz parte eu tratar essa hérnia, porque vai estar ali comigo. Então, o desvio de septo faz parte de um tratamento de rinoplastia, não é simplesmente estético. A gente trata também, muitas vezes, a parte funcional. Gabizinha Estrela, tá tudo bem aí? Tô vendo que tem muitas pacientes que acabaram de operar, estão recém-operadas, já estão aqui na live. Amei saber que o doutor é um dos principais cirurgiões de plástico de Sorocaba. Nossa, Adri, que honra! É você que está falando, eu não me considero assim, me considero... Tem outros brilhantes cirurgiões plásticos em Sorocaba. Não sou só eu, não. Tá bom, Adri? Tem gente muito boa aqui. Elis Morgado, doutor, quais cirurgias podemos fazer juntas? Sou bariátrica, cirurgia bariátrica, aquelas cirurgias que faz para reduzir o estômago. E aí existe um emagrecimento muito grande. Então, Elis, precisava fazer desde braquioplastia, que é o braço, masto, que é a mama, e lipo também. Enfim, uma geral. Eu imagino a sua ansiedade, Elis, de querer resolver tudo de uma vez. Eu costumo falar para as minhas pacientes que fazem cirurgia bariátrica que ela demorou um tempo para engordar, fez a cirurgia bariátrica, demorou um tempo para emagrecer, vai demorar mais um tempinho para ficar ótimo. Dá para fazer mais de um procedimento do mesmo dia. Por exemplo, lipoabdômen dá para fazer. Pacientes que fazem cirurgia bariátrica, elas têm uns déficits de plaquetas, de hemoglobina. Precisa tomar cuidado com as pacientes que são pós-bariátricas. Mas dá para fazer. Eu já cheguei a fazer 3 procedimentos na mesma paciente bariátrica. A gente faz, a equipe é bem sincrônica, a gente demora uma hora e meia para cada procedimento. Então a gente consegue fazer mais de um procedimento. Inclusive teve uma paciente bariátrica que fez 4 procedimentos. Fez nariz junto, lipo, abdômen, mama e nariz. Então, normalmente era para fazer lipo, abdômen e braço, deixa a coxa para fazer depois, ou lipo, abdômen e mama, dá para fazer no mesmo procedimento, tá, Elis? Vai ser um prazer, uma honra se você decidir. Vitória Dias, doutor, pretendo fazer. Vai ser uma honra. Ansiosa para sua cirurgia dia 30, Lari. Tá chegando, hein? Nossa, você fica ansiosa, eu também. Tá chegando mesmo. Olha quantas caras. Em breve você vai ter uma paciente de Manaus. É, Rejane, vai ser uma honra ficar aqui. Tem muitas pacientes de outros estados que estão vindo para Sorocaba fazer as cirurgias. Ficam 15, 20 dias aqui com a gente. Chegam prontas já, com o exame pronto e com a cirurgia agendada. Fazem o procedimento, ficam mais 15, 20 dias e depois retornam aos seus estados, às suas casas e até outros países. Tem muitas pacientes de Moçambique, tem paciente dos Estados Unidos que veio, paciente que está vindo de Portugal agora, que vai vir no final do ano, e elas ficam um tempinho aqui em Sorocaba com a gente. Mas eu opero em São Paulo também, eu tenho consultório em São Paulo. Então dá para a gente operar ou em Sorocaba ou em São Paulo. Sorocaba é onde eu estou atualmente, eu moro em Sorocaba. Vitória Dias, pretendo fazer lipo, prótese, enxerto. Dá para fazer a pálpebra da mesma cirurgia? Dá sim, Vitória. Dá para fazer. Helene Gurgel, no enxerto de glúteos, tem alguma técnica para enxertar a gordura em um ponto específico para o organismo não absorver? Infelizmente não tem, Helene. A gente coloca igual dos dois lados, mas um pode reabsorver mais com o outro. Essa é a desvantagem de fazer lipoenxertia no bumbum. Um lado pode reabsorver mais que o outro, infelizmente. Mas para ficar igual, o ideal seria colocar a prótese de glúteo. Prótese de bumbum fica super bem para quem sabe fazer, tá? Fica super legal. Doutor, sobre depilação, tanto a laser quanto na gilete, é verdade que não é recomendado fazer antes da cirurgia? Sim, não é recomendado fazer ou cortar a pele um dia antes, fica uma porta de entrada para a bactéria.
Tá? Mesmo a depilação a laser, tem que fazer com uma certa antecedência. Pelo menos uma semana dá para fazer. Não façam muito próximo das cirurgias, tá? Excelente pergunta, tá, Lari? Lucas, entendi, excelente, senhor. Parabéns. Obrigado, Lucas. Vai ser um prazer fazer para você esse procedimento. Priscila, doutor, eu ouvi falar sobre uma cola que, ao ser utilizada, não precisa fazer curativo do pós-operatório cirúrgico. Essa informação procede? Procede sim, Priscila. Hoje todos os pontos são praticamente internos, quase não tem ponto nenhum para tirar. Eu só deixo os pontinhos da lipo, que são pontinhos pequenininhos, e do umbigo quando faz cirurgia de abdômen. Normalmente montagem de mama, mastopexia ou cirurgia de abdômen, que são cicatrizes maiores, a gente tem usado, além desses pontos internos, não tem ponto para tirar, é como se fosse tudo colado. Existe um curativo, logo depois que a gente acaba a cirurgia, a gente coloca esse curativo, que chama Prineo, com N de navio, Prineo. Você coloca sobre a cicatriz e passa uma cola, um líquido por cima. Aquele curativo, ele polimeriza, ele tem antibiótico e anti-inflamatório na composição deles, e eles ficam até 3 semanas sem você precisar encostar na sua cicatriz. Você toma um banho e veste a cinta cirúrgica, o sutiã cirúrgico. É muito confortável no pós-operatório esse curativo. Procede, e vocês podem optar por escolher no dia da cirurgia. Tem os valores de hospital, que é determinado para cada pacote de cirurgia plástica, e aí você fala, ó, gostaria de usar o curativo que o Dr. Marques falou sobre a cicatriz, o Prineo, e aí elas vão fazer o valor específico da unidade de cada Prineo. Normalmente uma unidade dá para usar nas duas mamas e uma unidade dá para usar no abdômen inteiro. Ele vem 60 centímetros de uma telinha. Eu vou ver se na segunda-feira que vem, na próxima live, eu vou trazer o Prineo para mostrar para vocês aqui a telinha que a gente coloca e a cola. E só dá para ser colocado logo depois que termina a cirurgia. Você não consegue colocar depois de uma semana. Até dá para colocar, mas não é viável. Entendeu? Que você vai cobrir daí alguma coisa que está ali. Acabou a cirurgia, acabou de dar os pontinhos lá, encostou uma pele no outro, colou, passa esse curativo que chama Prineo. Estou fazendo propaganda, não, eu não levo nada, não ganho nada para falar desse curativo. Só em relação a vocês que são... que eu gosto de falar para vocês, que é muito confortável. Oi, Eli, o melhor, um beijo para você, Lidiane. Gabi, tudo maravilhoso, pós-operatório, abdômen, lipo e mama. Ó, Gabi, por exemplo, ela fez 3 procedimentos. Quem quiser entrar em contato com ela, ela pode falar mais do que eu, o que é essa vivência do pós-operatório de 3 procedimentos, faz 13 dias. Tá ótima. Quem quiser, chama a Gabi aqui, ó, estrela, underline, Gabi. Ela pode explicar mais sobre esse pós-operatório, se dói, é bem confortável, tá, gente? Não tem mais aquela sofrência de como era. Qual o risco de complicações em lipo? Primeira coisa, a gente faz todos uma bateria de exames para ver a sua parte clínica, tá, Rafa? Se tiver tudo bem, passa com o cardiologista. Se tiver tudo bem, passa com o anestesista. Você vai ter uma avaliação completa antes do procedimento. Tá tudo ok? Passou nesse check-up? A gente vai para o hospital, faz o procedimento. Eu só opero em hospital. No hospital, todo o ambiente da cirurgia é controlado. Vai ter um anestesista, vai ficar do seu lado, o quarto, tem uma retaguarda de UTI. Então, tudo é controlado. E os riscos de procedimento, aí fazendo tudo isso, os exames, o check-up, fazendo em centro cirúrgico, adequado, de preferência em hospital, a gente iguala qualquer risco de qualquer outro procedimento, furar uma orelha, dar uma infecção, você atravessar a rua, ser atropelado, você está viajando no avião, caiu o avião com você dentro, o navio que você está passeando, fazendo cruzeiro, afundar. Basta estarmos vivos para termos riscos inerentes a gente estar vivo, tá bom? Então, o risco de uma lipo, fazendo tudo isso, é o mesmo de qualquer outro risco. Elis Morgado, doutora, aonde o senhor atende em São Paulo? Eu tenho um consultório, a minha consultório é perto do Parque Ibirapuera. Elis, depois se quiser, me chama em box, ali eu te passo um link para você entrar em contato, tá bom? Olha, aceno para todo mundo que está entrando, obrigado muito por audiência, obrigado por vocês estarem esse tempinho aqui comigo, e vocês que, as pacientes
Seguidoras novas que estão entrando, seguidores novos, normalmente eu costumo falar que pega esse aviãozinho e manda para suas amigas, para seus seguidores também, para eles entrarem na live, com uma live com muito mais gente, é muito mais legal. E eu gostaria que vocês falassem também, as novas aqui, é a primeira vez ou segunda vez, a semana passada a gente não teve, foi o feriado, mas eu costumo falar que para vocês colocarem o estado, a cidade e o estado de onde vocês estão aqui. Eu gosto de falar porque ó, já tem gente de Manaus aqui conversando com a gente. Já tem gente, normalmente entra pacientes de fora do país. É muito gostoso. Adriana Massari, tem gordura localizada ao redor do umbigo? Sim. Tem alguma cirurgia menos invasiva para essa região? Depende, ele precisava examinar você assim pessoalmente para ver se tem jeito, se não tem, se sai... Mas normalmente gordura localizada em mulheres é porque existem receptores de estrogênio muito maior nessas regiões, que é ao redor do umbigo, que é aqui nas laterais, que chama flanco, que é do lado da coxa, que chama culote, e aqui atrás, assim, ó, chama os pneuzinhos que vocês falam. As mulheres têm mais receptores de gordura, mais receptores de estrogênio, que gruda mais gordura nessa região. Infelizmente para vocês e felizmente para mim, que vocês precisam das minhas mãos para ajudar vocês. Vini enviou uma solicitação de participar do vídeo. Vini, normalmente pode ter sido acidentalmente. Boa noite. Estava dormindo? Normalmente eu não aceito, tá, Vini? Senão fica uma live muito individual. Ju Carvalho, boa noite. Letícia Marla, boa noite. Fala do silicone nos seios. Faça uma pergunta específica que você queira saber. Camille, deve ser Camille. Acho que é isso que está. Semili aqui. Senão a gente, só de falar de silicone, é o quê? É um compêndio, é um livro, tem livros e livros só de silicone. Pergunte uma coisa específica. Ó, outra pós-bariátrica aqui, ó, abdominoplastia, fez abdominoplastia, mas não ficou legal. Tem como refazer e tenho muitas peles pelo fato de... Tenho MTS, o que seria MTS? Tenho muitas peles pelo fato de emagrecer, imagino... Normalmente você tem que fazer... As pacientes que fazem cirurgia bariátrica, elas perdem um componente de elasticidade da pele, colágeno. Você faz a cirurgia plástica e tira o máximo que dá de pele, por exemplo. Mas fatalmente, depois da cirurgia, vai sobrar um pouquinho mais de pele. Então, as pacientes pós-bariátricas, eu costumo falar que, às vezes, precisa fazer mais de um procedimento para aquilo que você queira fazer. Exatamente por perder essa consistência de colágeno, de elasticidade nas peles. Na pele, tá? Dri Silveira, tenho asma, tem algum problema para fazer abdominoplastia? Nenhum, Dri. Eu falo que as pacientes que têm alguma comorbidade, asma, pressão alta, diabetes, problema de tireoide, problemas autoimune, qualquer outro problema, problema de tireoide, qualquer desses problemas, desde que estejam controlados, vocês são as pacientes normais, tá? Então, não tem problema. Se não tiver em crise de asma, dá para a gente fazer. Ansioso pela consulta, né, Bruno? Imagina eu de conhecer vocês. Grazi Barros, Dr. Marcos. Oi, Grazi, tudo bem? Ju Carvalho, fala sobre abdominoplastia, sobre o pós, por favor. Ju, abdominoplastia é um procedimento, apesar da cicatriz ser um pouquinho maior, é a troca que você tem que pensar em fazer. Você vai tirar aquele excesso de pele por uma cicatriz. Mas, normalmente, a gente reposiciona a cicatriz dentro da sua calcinha. Fica uma cicatriz baixa, você pode cobrir. Tá? E o pós-operatório é muito confortável, não dói, Ju, quase praticamente zero de dor, pode confiar, não é um procedimento que dói, pelo contrário, fica até meio anestesiada a barriga, tá bom? Uma vez, Vini, isso aí. Ju Sorocaba, Elis Morgado, São Paulo, Priscila Ornella, Guarulhos, olha que delícia que está falando a cidade de vocês, nós estamos reunindo, isso nós estamos falando do estado de São Paulo. Oi, Andréia, tudo bem? Andréia Lesnick deve estar próximo do terceiro mês, 3 meses, Andréia, para você usar cinta normalmente, tá? Quem faz lipo abdômen. Grazi, sou uma pessoa nova desde sexta. Sim, Grazi, você é sensacional, parabéns. Lidiane, sei que não é o assunto, mas o que foi aquela festa da Julinha? Meu Deus, sabe que eu estou efeito dessa festa ainda? Julinha, estão falando da sua festa na live aqui, filha. Que delícia ali do céu, eu estou postando, estou tentando compartilhar com vocês um pouquinho da alegria que foi incrível a festa, gente. Vou contar um pouquinho para vocês, saindo um pouquinho de lado aqui, eu já volto, tá, Ju, para falar
Sobre a cirurgia plástica, só dando um gancho aqui, já que a Lidiane falou da festinha da Julinha, foi incrível. O ano passado, a Júlia sempre dançou, sempre dançou profissionalmente mesmo, assim, de várias competições. Foi campeã de Joinville 3 vezes, foi para fora, Los Angeles, ganhou competição. Então é uma atleta de alta performance. Nós temos um estúdio de dança aqui em Sorocaba que chama PEC Studio, que é Programa de Ensino Continuado em Dança, Música e Arte. Sempre dançou. E o sonho dela, desde os 9, 10 anos, ela idealizava a festa de 15 anos dela com palco, ela dançando. O ano passado, quando ela fez os 15 anos, estava na pandemia, estava tudo fechado. Deu para reunir algumas poucas pessoas. E eu achei que ela tinha esquecido disso. E aí, há 3 semanas atrás, ela sentada aqui com a gente estava indo visitar uns amigos num sítio aqui perto de Piracicaba. E ela falou, poxa, meu sonho ainda era ter dançado num palco, tal. Eu sei que não vai dar mais, não sei o quê. Daí eu fiquei com aquilo na cabeça, conversei com a Juliana, minha esposa, falei, Ju, você acha que dá tempo? Ela falou, não sei. Eu falei, filha, é isso que você quer? Então, você quer dançar numa apresentação na sua festa, como se fosse sua festa de 15 anos, que agora seria 16? Ela faz aniversário dia 20, mas a festa foi antes porque nós não achávamos data. Todo mundo que desmarcou casamento e eventos do ano passado passou tudo para esse ano. Então, em 3 semanas, a gente teve que se desdobrar para organizar um negócio maravilhoso. Isso a Juliana, minha esposa, faz com brilhantismo. Ela foi perfeita na organização da festa, foi incrível. E não é que saiu uma festa, estou só esperando o vídeo da apresentação dela. Vou postar para vocês aqui. Cara, é de chorar. Eu não consegui filmar nada, para vocês terem uma ideia, durante a festa, porque eu só chorava. Só chorava. E todo mundo imaginou como eu fiz muito TikTok da Julinha. Na verdade, o TikTok eu comecei exatamente por isso. Ela estava entrando em depressão. Ano passado eu comecei a baixar o TikTok para ver se eu tirava ela da depressão. E a gente começou a brincar e o negócio viralizou. E eu carinhosamente fui apelidado de Doutor TikTok. O negócio ficou uma. Esse ano foi incrível, porque foi demais o TikTok. Aí comecei a fazer os TikTok. E todo mundo imaginou que eu fosse dançar. Mas ela queria dançar com profissionais, professores, coreógrafos que ela conheceu esse ao longo da carreira dela. E foram 9 incríveis dançarinos, gente. Eu não ia ter lugar para dançar lá, nem brincar. Eu não quis nem passar perto de brincadeira. Eu falei, não, não, eu sei reconhecer meu lugar, gente. Eu brinco com ela simplesmente assim para fazer um videozinho ou outro, mas dançar não é o meu forte. Tanto é que eu estou falando com vocês aqui. E eu estou postando devagarzinho uma outra foto que alguém me manda ou que alguém pega. Estou repostando uma da Juliana, uma da Julinha. E vou mostrar para vocês a coreografia dessa menina. Tá bom? Então, voltando aqui ao tema. Obrigado, Li, por ter perguntado, tá? Obrigado mesmo. Voltando agora à cirurgia plástica, é o tema aqui. Ju Carvalho. Quem fez a retirada do útero pode fazer abdominoplastia? Lógico que pode. E a gente até tira essa cicatriz sua, se for aquela cicatriz aberta, se não foi por vídeo, ou cicatriz da cesárea, acabam saindo nessa nossa abdominoplastia. A gente faz o corte um pouquinho para baixo dessa cicatriz de útero ou de cicatriz cesárea e deixa uma só, tá? Então dá para fazer. Karen Sena, boa noite. Tenho 3 cesarianas, posso fazer cirurgia de retirada de excesso de pele pelo abdômen? Se tiver excesso de retirada, pode sim, Karen. Excelente pergunta. E essa sua cicatriz da cesárea a gente tenta tirar, tá bom? Por mais baixo que ela seja, a gente tenta tirar essa cicatriz da cesárea, deixa uma só. Quem tem mioma pode fazer abdominoplastia? Pode, Jaque Maria. Pode fazer sim, desde que esteja controlado esses miomas, não tenha um sangramento, que você de repente vá fazer uma abdominoplastia e depois tenha que fazer uma cirurgia de retirada do útero. Aí talvez acabe perdendo a cirurgia do abdômen ou o colega faz. Tem alguns que conseguem colocar a cicatriz em cima depois de uma abdominoplastia, mas seria ideal ver isso, tá? Se não tem indicação cirúrgica, dá para fazer, viu, Jaque? Quantas cirurgias podem fazer juntas? Depende, Vini. Sei que é pós-bariátrico, normalmente 2 ou 3. Eu não sei se você estava aqui no comecinho, eu estava falando das pacientes que fazem cirurgia bariátrica, elas demoraram um tempo para engordar. Fizeram a cirurgia bariátrica, que é redução de estômago, ou diminuição, ou desvio de trânsito de estômago para perder peso. Demoraram um tempo para emagrecer. Seria ideal demorar um tempinho para ir fazendo as cirurgias plásticas, tá? Então demora um tempinho. Oi, Ivani de Sorocaba. Mesmo, não dói nada, né, Gabi? Senti apenas cansaço e desconforto na posição.
Catita, tá aí ainda? Paizão, eu sou um paizão mesmo. Nossa. Se começar a falar assim, até me emociona de novo aqui, começar a falar da festinha da Juninha. Karen Senna, outra dúvida. Muito legal vocês estarem perguntando. É gostoso eu estar respondendo perguntas de vocês aqui, tá? Outra dúvida. Meu sonho é prótese de silicone nas mamas. Provavelmente, porque tem prótese de silicone no bumbum também. Tem prótese de silicone na panturrilha. Tem várias próteses de silicone. Tem algumas amigas que perderam a sensibilidade no bico do peito. Isso é normal mesmo? É assim mesmo? Isso é normal? Pode acontecer, Karen, de perder a sensibilidade. Porque como você tira a pele, tem que fazer um cortinho em volta da areola, pode cortar algum nervinho. Normalmente, esses nervinhos recanalizam e a sensibilidade volta. Mas pode acontecer de perder. Dri, é um amor verdadeiro. Muito, Rê. Que lindo, parabéns, Regiane, muito obrigado. Paizão maravilhoso, orgulho, tinha que ser meu pai, mas pai. E tudo que eu consigo postar aqui em relação a parabéns, você é um exemplo para muitos. Muito obrigado vocês que estão aqui falando, festa incrível, parabéns, vocês são ótimos. Nair, olá. Bercial, meu pé é muito grande, não acho tênis, sabe uma cirurgia para diminuir um pouco o pé? Não, na Bosch, não sei. Para diminuir ou te retirar um pedaço de osso, tem que ser com ortopedista. Eu não sei, sinceramente. Quem pode fazer perineoplastia? Depende. Se for a parte de períneo, chama ninfoplastia. Normalmente, o cirurgião plástico pode fazer. Andréinha Lesnick. Após a abdominoplastia, é normal sentir um pouco de incômodo próximo do umbigo? É, as coisas por dentro vão fibrosando, vão formando alguns nódulos. Por isso é interessante estar sempre fazendo drenagem linfática até o terceiro mês, mais ou menos, tá, Andréia? Nair Coutinho, tive dois filhos, parto normal. Parabéns, viu, Nair? Parabéns mesmo, vocês que são mães ou futuras mamães. E parabéns que vocês que não foram mães biológicas, são mães de coração, parabéns também, porque ser mãe é uma dádiva, ser pai, muito mais. Sou chique, fazia tempo que você não entrava aqui nas minhas lives, hein? Doutor, oi lá, tem algum critério que você considera quando a paciente opta por mastopexia sem silicone? Quando for fazer a minha tripla com você, muito obrigado pela escolha, não quero colocar silicone, vou fazer a cirurgia da vida. Vai ser uma honra fazer a cirurgia para você e muito obrigado por ter me escolhido. A mastopexia sem silicone, você não é obrigatória colocar prótese de silicone. E ainda mais se você já tiver um pouco de peito, dá para a gente montar com aquele conteúdo que você tem. Não é obrigatório. Prótese de mama é só para aumentar ou devolver alguma coisa que você não tem. Se você já tiver, não precisa. Oi, Ju Carvalho, qualquer dúvida, outra dúvida. Pode fazer quantas vocês quiserem, gente. Eu estou aqui para conversar com vocês qualquer dúvida que vocês tiverem. Outra dúvida, Ju Carvalho. Eu fiz cirurgia de hérnia umbilical e a retirada do útero. Tem alguma complicação? Nós só vamos fazer só um ultrassom para você, a gente pede um ultrassom de parede do abdômen para ver se não tem hérnia. Se tiver uma hérnia, a gente trata essa hérniazinha também lá por dentro, tá? Karina Momesso Bueno, tem uma pinta no rosto, saliente. O dermato disse que a cicatriz retirada é pior que mantê-la. Qual a sua opinião? Tem algumas pintas que são boas e outras pintas com suspeita de serem ruins. Se a dermatologista fez dermatoscopia, viu que a pinta não é suspeita, é uma pinta que pode ser boazinha, aí se você quiser tirar é simplesmente estética, não é obrigação por medo dessa pinta virar um câncer de pele, um melanoma, entendeu? Então, a minha opinião é que se for bonzinho e não estiver te incomodando aquela pintinha, deixa ela aí, tá bom? Eu sei que tem pessoas aqui que acidentalmente estão apertando o botãozinho para entrar na live. Normalmente eu não aceito entrar na live, tá bom, gente? Porque senão vira uma live muito personalizada. Eu quero conversar com todas vocês. Lisiane Gaioso. Coloquei prótese tem 3 meses. E um lado quase não sinto meu seio. É normal mesmo. Pode acontecer de um lado. As mamas das mulheres, tudo que for duas orelhas, duas pálpebras, duas mamas, normalmente elas são independentes de um lado ou de outro. O que acontecer com uma, Lisiane, não necessariamente precisa acontecer com a outra. Eu falo para as minhas pacientes, elas são independentes. Uma pode doer, outra não.
Uma pode ficar sem sensibilidade, a outra com. Uma pode repuxar, a outra não. Uma coçar, a outra não. Tá bom? Karina Momes, se te incomoda esteticamente, tem que procurar um cirurgião plástico para ser retirada essa pintinha. Aí o cirurgião plástico vai fazer o quê? Ele vai tentar deixar o mais bonitinho possível essa cicatriz. Tati PM, de quanto em quanto tempo tem que trocar as próteses? Tati, hoje em dia essas próteses, as próteses silicone atualmente evoluíram muito e não necessariamente precisa ser obrigada a trocar a prótese. Então a gente faz o acompanhamento com ressonância magnética a cada 3 a 5 anos mais ou menos, para ver se está tudo bem com a prótese. Se estiver tudo bem, não precisa trocar, tá, Tati? Juliane, eu coloquei há 6 meses, também não sinto. Pode acontecer, Ju. Mas normalmente volta, não tem um prazo. Tem abdômen que volta depois de 2 anos, tem mama que volta depois de 2, 3 anos, tem mama que volta rápido. Pode voltar, ainda é recente, tá, Juliane? Priscila, doutora, a prótese de silicone tem que ser trocada depois de alguns anos? Eu acabei de responder aqui para a Tati, PM. Não necessariamente precisa trocar mais, Priscila. As próteses evoluíram tanto que elas são feitas por muito tempo. Como as próteses são mais recentes, essas próteses novas são mais recentes, a gente não sabe quanto tempo vai durar. Eu não acredito em nada eterno na medicina. Eu acredito que talvez vocês não cheguem com muita idade e precisem trocar a prótese. Juliane, novamente, Ju, você está demais, já quero trocar o tamanho e vai ser com o senhor. Muito obrigado pela escolha, será uma honra. Sabe, eu fico tão orgulhoso disso, tão honrado quando vocês me escolhem para fazer o procedimento de vocês. Vai ser um prazer. Dani Lorite, você mandou mensagem e eu na live, né? Muito bem-vinda, Dani Lorite, a nossa físio aqui de Sorocaba, espetacular. Nós estamos juntos mais ou menos há uns 15 anos, gente. Será que o negócio dá certo? E hoje a recuperação e a reabilitação pós-operatória já iniciamos lá no hospital. A Dani vai lá, tanto aqui, estou em São Paulo, lá em São Paulo também a Dani vai e já começa a fazer aqueles taping. Taping são aqueles adesivos de atleta para começar a reabilitação pós-cirúrgica já de imediato, tá, gente? Dani, boa noite, tá? Eu vi que você mandou mensagem aqui e não respondi porque eu estava na live. Min Ramalho, o que seria Min? Qual seria o nome? Doutor, realizar uma liposcultura antes de ter filho? Pode fazer qualquer procedimento antes de ter filho, depois de ter filho, qualquer um. Porque eu falo o seguinte, se você estiver incomodado a ponto de estar te atrapalhando na sua vida, na sua qualidade de vida, na sua autoestima, por que você vai esperar ter filhos se está te incomodando hoje? Faça. Não deixe nada para depois, o que você pode fazer hoje, alguma coisa que está te incomodando, faça hoje. Amanhã só a Deus pertence, gente, tá bom? Se você engravidar, talvez perca os resultados, viu, Min? Mas não é, tem paciente que já engravidou, ficou mais bonito ainda. Então não dá para saber o que vai acontecer antes de engravidar. Adriana Freitas Soares, pode fazer 3 procedimentos no mesmo dia, tipo ninfo, mama e lipo? Dá para fazer, sim. Nós demoramos de 1 hora, 1 hora e meia para cada procedimento. Então, a gente demora uma cirurgia tripla, por exemplo, de 3, 4 horas, 4 horas e pouquinho. A equipe é muito sincrônica, a gente faz mais de um procedimento no mesmo tempo cirúrgico. A gente sabe que a maioria de vocês gostaria de fazer mais, sofre uma vez só, é pós-operatório uma vez só, então a gente acaba fazendo sim, tá? Jaque Maria, doutor, como eu já falei, quase nesse instante que tem o mioma, já fiz vários exames, mas os médicos falam que não precisa tirar o mioma. Tive 2 cesáreas, fiquei com diástase. Perfeito. Não precisa, então, fazer a cirurgia do mioma. A gente faz acompanhamento e dá para fazer a cirurgia do abdômen para tirar o excesso de pele e tratar esse a diástase dos músculos da barriga. O que é a diástase, para quem não sabe? Quando vocês engravidam, os músculos eles afastam do meio e eles não voltam totalmente. Então, forma um espaço entre os músculos aqui na frente do abdômen que chama diástase dos músculos. São afastados. E só dá para tratar depois que a gente faz a cirurgia do abdômen. Não tem tratamento se você não fechar lá com os pontinhos. Min Ramalho, Yasmin. Oi, Yasmin, seja muito bem-vinda. Pode ficar tranquila, amanhã eu respondo, Dani Lorite, sim. Ou daqui a pouco, depois que eu terminar a live, eu te respondo, Dani. Doutor, fala um pouco sobre prótese por baixo e por cima do músculo e o sutiã interno. Normalmente, o sutiã interno é para quem faz a montagem das mamas. Seria um reposicionamento da glândula, das coisas lá por dentro, tá? E a prótese por cima e por baixo do músculo, basicamente,
é a quantidade de cobertura que você vai ter na frente da prótese. Então, se você olhar de lado, você não tem nada de glândula, e se você quiser colocar a prótese logo na frente do músculo, que fica abaixo da pele, ela vai ficar muito marcada assim. Então, tem pacientes que não gostam dessa marca, dessa bolinha, e querem que fique mais suave a parte de cima. Daí a gente coloca, e as pacientes que foram muito magras e que tem pouca glândula para ficar na frente da prótese, a gente usa o músculo. O músculo, ele fica, se posiciona nesse sentido, igual eu estou com a minha mão. Ele vem desse ossinho do meio até o braço aqui. E a gente coloca a prótese atrás do músculo. Então, a parte de cima da prótese fica mais suave. Deu para entender? Então, é a quantidade de cobertura que você vai ter na frente da prótese. Se você já tem uma quantidade de mama, você pode colocar na frente do músculo, que aquela quantidade de mama fica na frente da prótese e ela fica natural também, fica mais suave. Andréia, fiz e faria tudo de novo. Muito obrigado, tá? Doutor, as próteses de seio são colocadas abaixo do músculo? Tanto faz, depende da indicação e a vontade de cada paciente, tá, Tati? Vou tomar um golinho d'água aqui. Desculpa, gente, deu até coceira aqui. Vamos mais um golinho de água. Então, as próteses são colocadas dependendo da indicação e da vontade de cada paciente. Tá bom, Tati? Kelly Alves de Moraes. Doutor, tem uma hérnia no umbigo. Gostaria de fazer abdominoplastia. A gente trata essa hérnia para você. Faz parte do nosso tratamento. Tá bom, Kelly? Se tiver qualquer tipo de hérnia abdominal, aqui a gente trata para fazer. Lu Moraes. Ainda não fiz, mas indiquei você para outras pessoas, senti muita segurança. Isso para mim é uma delícia de ouvir, tá, Lu? Muito obrigado pelo depoimento, Lu, porque na verdade vocês, todo procedimento de saúde, né, que você vai escolher um médico para fazer qualquer procedimento, tem que ter muita confiança, muita segurança. Para eu ter conseguido passar uma segurança para você e nem ter tido te operado, realmente é de muito orgulho para mim. Muito obrigado pelo carinho, tá, Lu? Melhor explicação do mundo. Obrigado, Juliane. Espero que vocês tenham entendido mesmo. Adorando a live, da coragem de fazer cirurgia. Tá dando coragem, né, Vini? Você só entra e só fala, tá? Ariane Jacó. Oi, doutor. Cheguei tarde, mas estou aqui. Muito obrigado, Ariane, estar aqui com a gente, tá? Muito obrigado mesmo. Diane Paulo Natal. Diane. Doutor, boa noite. Podemos falar sobre anestesia para o procedimento de lipoabdominoplastia? Podemos, sim. Normalmente vocês passam uma avaliação pré-anestésica antes de fazer a cirurgia. Faz toda uma avaliação, exames clínicos, de laboratório, exames de imagem, passam muito com cardiologista e depois passam com os anestesistas. Eles vão desmistificar muitas lendas que existem em anestesia, gente. É muita lenda que existe, que não são verdade. E por isso é legal vocês conversarem com os anestesistas antes da cirurgia. Mas basicamente, Diane, o tipo de anestesia pode ser bloqueio. Um bloqueio pode ser uma raque, uma peridural, aquele que faz nas costas, igual para atender. E sedação, você dorme. Ou anestesia geral, que também dorme. Então, de qualquer jeito, você dorme. E depois de um tempinho, você acorda e volta da anestesia. Tá bom? Então, depende muito do anestesista conversar com a paciente. Ele vai sentir se são muito ansiosas, se não são, se dá para fazer um procedimento ou outro, se dá para fazer só com bloqueio e sedação ou anestesia geral, tá bom? Então serve para as duas. Ariane, doutor, sinto leve ondulações na mama, pode ser Rippling? 50 dias de operado. Ari, pode. Rippling que ela está falando aqui são umas ondulações que você sente quando a paciente é magra, dependendo do local, às vezes mesmo colocando embaixo do músculo, a prótese na parte de baixo não tem músculo e na lateral não tem músculo e você pode sentir umas ondulações da prótese. É a cápsula, toda a prótese, a natureza é linda, gente, a natureza é linda. O que que ela faz? Ela protege a gente de qualquer corpo estranho que a gente coloque dentro do nosso corpo. Então, colocou uma prótese, o nosso organismo vai reconhecer aquilo como um corpo estranho. Ele vai falar, opa, isso aqui não é meu. Vou proteger todo mundo desse negócio estranho que está aqui dentro. E aí ele faz uma cápsula, ele faz uma capinha em volta da prótese. É tipo a fronha de um travesseiro. Então, ele protege a gente. Dependendo de como essa cápsula aperta a prótese, é o que a gente chama de rejeição.
E essa cápsula, se a pessoa for muito magrinha, dependendo do local, assim, você sente essas ondulações da cápsula, tá bom, Arena? É normal isso, tá bom? Então, é uma proteção do próprio organismo. Não fique preocupada. Tati, PM. Doutor, quantos centímetros de diástase tem que ter para fazer a cirurgia? Basta ter diástase. 1 centímetro, 2, 3, 4, 5, 1 dedo, 2 dedos, 3 dedos, 4 dedos. Depende de você e da diástase. Quanto maior a diástase, mais estômago alto você vai ter, tá? Vai marcar sua consulta? Duvido, Vini, você já entra, doutor. Anestesia aqui, ó, André, a anestesia é a melhor parte. É mesmo, né? Pega uma veinha na mão, no cotovelo aqui, faz uma anestesia, uma sedação, dorme e acorda pronta, né, Andréia? Aí quando o anestesista fala, acabou a cirurgia, eles perguntam para o cirurgião, acabou a cirurgia? O cirurgião fala, ok, acabou. Eles te acordam. Existe antídoto para tudo. E aí vocês acordam assim, nossa, eu estava sonhando. Outras falam, nossa, eu estava trabalhando, eu estava no WhatsApp, eu estava no Instagram. É o mais comum, tá, gente? Adriana Freitas, coragem eu tenho, só não tenho dinheiro, mas estou chegando lá. E ele, lógico, é meu escolhido. Obrigado, vamos ficar famosos. Será? Fama faz parte de todo o contexto. Teve uma vez que nossos vídeos viralizaram, eu com a Julinha, e ela brigou comigo, ela falou, pai, você acha que você é famoso? Você acha que você está ficando famoso? Eu virei para ela e falei, filha, sabe o que vai acontecer? Depois que toda essa onda passar, esse negócio de doutor TikTok para lá, para cima, para baixo, carinhosamente fui apelidado, não fui eu que me intitulei. Nasceu isso aí. Eu falei para ela o seguinte, falei, filha, sabe o que vai acontecer depois que tudo isso passar? Ela falou, o quê? Eu falei, nada, eu vou continuar sendo seu pai, vou continuar sendo o Dr. Marcos Bercial, cirurgião plástico, vou continuar tendo esse meu jeito. Vou continuar fazendo as minhas lives e falando para as minhas pacientes como eu estivesse falando para mim aí desse lado. Estou sendo o mais verdadeiro possível. É por isso que muitas de vocês sentem essa segurança, porque eu estou falando como se eu estivesse falando para mim mesmo aí. Estou sendo verdadeiro, estou sendo autêntico, estou sendo real. Tá? Então, é por isso que de repente passa essa segurança. Então, fama é muito passageiro, tá bom? A gente pode ficar famoso, mas não vai acrescentar em nada pra gente isso aqui, tá? JM Anuila. Fiz rinoplastia 2 vezes. Mesmo assim, meu nariz ficou torto. Posso fazer uma terceira cirurgia? Pode. Só que sempre a segunda cirurgia, a terceira cirurgia, a quarta cirurgia é sempre muito mais difícil que a primeira, tá? Muito mais difícil, tá? De tentar corrigir. Mas dá sim. Dá pra fazer. Ariane, obrigado pela explicação. Tomara que não seja rejeição. Não, fique tranquila, não é. Rejeição é quando você começa a ficar empedrado, assim, ó. Começa a apertar e dá dor, tá, Ariane? Sedação é o melhor sono da vida, Juliana, é mesmo. Tati Cosmo. Doutor, minha consulta é na quinta. Ansiosa. Uhul. Eu fico mais ansioso que você, tá, Tati? Muito obrigado por todos esses coraçõezinhos que vocês estão me dando aqui. Obrigado a todas vocês que entraram na live. Eu entendo perfeitamente as que tiveram que sair. Nós estamos praticamente 50 minutos conversando aqui como se tivesse começado agora a live. Olha que delícia. Marcinha Santos. Toda abdominoplastia é penteado para fechar a diástase. Acho que o corretor corrigiu aqui. É pensado para fechar a diástase? Sim. Todos os procedimentos abdominoplastia, se todas tiveram um espacinho entre os músculos, a gente fecha. Tá bom? Tati Cosme, minha fisioterapeuta disse que não tenho diástase, apenas quero consertar a flacidez mesmo. Perfeito. Mesmo assim, se no momento da cirurgia, o descolamento do abdômen, a gente vê que está um pouquinho aberto, a gente fecha. Tá bom? Dri, doutora, a primeira consulta é particular e retorna quanto tempo? E o retorno quanto tempo leva? Pode retornar com os exames, pode ser em breve, pode demorar um pouquinho, não tem problema. Só não vai ser 5 anos depois, que daí não é mais retorno, né? Jaque Maria, o senhor passa muita segurança, Deus te abençoe, obrigado, e Deus te abençoe também, amém. Já passei na consulta, não vejo a hora, deve ser, né, Lu. Catita, doutor, minha cirurgia é dia 2 do 10, tô pensando se eu vou fazer a sua ainda, Catita. Não vê a hora, né, Lu? Brincadeira, Catita, fique sossegada, vai ficar mais maravilhosa ainda. Ariane, realizada com cirurgia, me planejando já para seguir. Olha que delícia ouvir, gente. Quem quiser conversar com a Ariane aqui, ó.
Ela gostou tanto que ela já está pensando na próxima, e normalmente é assim. Olha, Vini, já fiz mais de 10 cirurgias, só está faltando um médico com essa alegria, porque tive uma fatalidade, quando for aí te conto. Médico dos 2000, parabéns. Obrigado, Vini, estou te esperando mesmo, vai ser uma honra fazer isso para você. Esse homem não existe, está sempre respondendo todas nós, ganhou meu coração de graça. Obrigado, Dri, obrigado mesmo. Obrigado por vocês me darem essa oportunidade de estar entrando na casa de vocês, de estar entrando no trabalho de vocês e estar conversando com vocês sobre o que eu mais gosto de fazer, sobre o que eu mais amo de fazer, que é a cirurgia plástica. Muito obrigado por vocês me deixarem entrar aí na residência, na casa de vocês, mesmo que através de um telefone. Muito obrigado. Obrigado a todas vocês que participaram desde o começo e tiveram que sair, um beijo. Obrigado a vocês que entraram depois, perderam o comecinho, estão aqui, um beijo. E obrigado a vocês que estão desde o comecinho até agora aqui. Já passou, a gente já bateu mais de 50 pessoas ao mesmo tempo na nossa audiência aqui, tá? 51 minutos, vou deixá-las, meu dia foi bastante trabalhoso, já operei com os meninos. Ó, oh, Gabi Cobercini, estava faltando você, Gabi, diretamente de Utah, Estados Unidos. Olha aqui, gente, quem quiser saber mais sobre cirurgia, Gabi Cobercini, aqui, ó, especialista em... Ela vai falar para vocês, se vocês quiserem. Gabriela Cobercini. Doutor, é top. Obrigado, Ju. Morada e imóveis. É possível fazer lipo e colocar próximo a mar mesmo na cirurgia? Sim. Eu vou deixar a live gravada, vocês assistem inteirinha. Nós começamos vários, sobre vários procedimentos ao mesmo tempo, tá bom? Melhor, doutor. Obrigado, Priscila. Vou parando por aqui. Muito obrigado. Só tenho a agradecer a vocês. Gratidão de vocês estarem um pouquinho aqui comigo. Muito bom estar com vocês aqui, muito bom, gente. É bom demais estar com vocês aqui. Toda segunda-feira, nossas lives às 19 horas. Já convoquem suas amigas para a próxima. Me deixem perguntas em box, eu mesmo que respondo no meu celular. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem com Deus e uma excelente semana. Para vocês que vão passar, vou estar te esperando. Estou tão ansioso quanto. Coraçãozinho para todas vocês. Um beijo. Até breve.